respeito do projeto ABB Comunidade, viu, gente? É um projeto muito bacana, que acontece aqui em Três Lagoas, né? E a gente vai conhecer um pouquinho mais a respeito desse projeto que há mais de 20 anos, né, atende crianças e adolescentes aqui em Três Lagoas. A Tati Simon, ela preparou uma reportagem pra gente falando a respeito do funcionamento do projeto ABB Comunidade aqui de Três Lagoas. Natação, aula de música, de informática, prática esportiva e até reforço escolar. Uma série de atividades que são repassadas às crianças e adolescentes de baixa renda de Três Lagoas. São os alunos matriculados na rede pública de ensino e que no contraturno escolar eles vêm até o clube da ABB. A sigla vem de Associação Atlética Banco do Brasil. O programa ABB Comunidade, que existe há 25 anos e é uma parceria entre a Fundação Banco do Brasil, Federação das ABBs e Prefeitura de Três Lagoas. O Roberto é o coordenador do programa e ele conta o quanto que trabalhar com essa molecada é fundamental na formação. O intuito do programa é retirar a criança da rua, né, da ociosidade, no contraturno escolar. Então o objetivo nosso é trazer essa criança para dentro do programa e ele utilizar esse espaço para socialização, para ele estar aprendendo as normas, né, os conceitos, ele aprender a conviver em sociedade, auxiliando a escola, auxiliando a família e fazer com que essa criança ela obtenha valores que vão ser importantíssimos para o desenvolvimento dela na sociedade. Nós temos o apoio pedagógico, que é uma sala para a criança poder fazer a sua tarefa, estudar para uma prova, fazer um trabalho, fazer uma pesquisa. Nós temos espaço para a criança fazer pesquisa escolar. Aulas de música, de violão, de teclado, de bateria, de canto. Nós temos uma mini banda, como se fosse uma fanfarra. Nós temos as escolinhas de treinamento esportivo, de natação, de futsal, de handball, de basquetebol. Né, isso é treinamento, a criança vai treinar, ela vai aprender a jogar alguma modalidade, tem um professor específico para isso, e dança. Atualmente, 450 crianças são atendidas pelo projeto. Elas passam aproximadamente 3 horas e meia aqui nesse ambiente do clube da ABB. E por aqui, as atividades reúnem tudo o que elas aprendem dentro do ambiente escolar com a vivência social. O principal objetivo é promover essa integração multidisciplinar entre os livros e a vivência na família e na sociedade. Atualmente, todas as vagas estão preenchidas. São 450 crianças e adolescentes entre 6 e 16 anos matriculados no projeto. A Raquel é uma delas. Você está gostando de vir aqui? Sim, ótimo. A bebê me acordou para a vida que a vida não é só tristeza, a vida é felicidade também. Eu ainda vou aprender a nadar aqui. Eu amo essa escola, eu estava com muita saudade da ABB. Eu nunca vim aqui, mas agora eu estou aprendendo várias coisas. Eu amo a ABB. ABB, eu love you, eu te amo. Você falou da natação, você quer aprender a nadar? Sim. Você nunca fez aula de natação? Nunca. E aula de música, você está curiosa? Tô. Que instrumento que você quer aprender? Eu quero aprender a tocar violão. Sim. E vai cantar para a família depois em casa? Vou. E tem o Maicon, que está ansioso pelas aulas de natação e de bateria. O que você mais gosta de fazer aqui? Nadar. Você já está bom na natação? Não. Fera? Não. Mas vai aprender? Vou. E que mais? Você gosta de vir aqui brincar com seus amigos? Gosto. Por quê? Porque aqui é muito legal. Se você não estivesse aqui, você ia estar lá na sua casa fazendo o quê? Nada. Ok, mais divertido. Uhum. Mas e quando o professor dessa turminha é um ex-aluno do programa ABB Comunidade? É o caso do educador físico, Naum, que conhece bem o gramado deste clube. Eu fui aluna aqui da ABB com 6 até uns 10 anos, eu fiquei no projeto e hoje eu tenho a honra de poder dar aula aqui nesse projeto. É muito gratificante para mim poder ter vivenciado essa experiência aqui como aluno e agora voltar também como professor, uma forma também de poder retribuir, né, o que eu aprendi aqui enquanto criança e agora voltando, né, como educador físico.
O programa estava suspenso há 2 anos por conta da pandemia da Covid-19. As atividades foram retomadas nesta terça-feira.